todos e a todas, né? Não só tem a nossa companheira, mas tem todo staff aí da Corregedoria da Presidência e que temos que prestigiar também, não é? Então, vamos declarar aberto os trabalhos e vamos então à pauta administrativa. Atas para aprovação. 21ª sessão ordinária, realizada no dia 22 de março de 2024. E 25ª sessão ordinária, realizada no dia 2 de abril de 2024. Eu indago se todos estão de acordo com o teor das atas. De acordo. De acordo. De acordo. Então, declaro as atas devidamente aprovadas. Estamos agora ainda na pauta administrativa, o processo de requisição de servidor que foi deferido pela presidência, número de pauta 1 e 2, o número 1, processo 60.0.201, dígito 23, ano de 2024. Juízo da 77ª Zona Eleitoral Cabrobó. Interessado, Tamires Cavalcante de Menezes Ribeiro. Pauta, feito 2 da pauta. Processo 60.0.196, dígito 98, ano de 2024. Juízo da 8ª Zona Eleitoral de Recife. Interessado, Rebeca Pontes Claus. Eu indago se todos estão de acordo com o deferimento realizado pela presidência. De acordo. De acordo. De acordo. Aprovado a decisão presidencial. Aprovada. Próximo, processo administrativo 060.0184, dígito 84, ano 2024. Trata-se de minuta de resolução alteradora da Resolução 391 de 2021 deste tribunal, que dispõe sobre o Programa de Gestão Documental e Memória da Justiça Eleitoral de Pernambuco. A proposta objetiva é revogar o inciso 13º do artigo 14º da norma originária para retirar da composição da Comissão Permanente de Avaliação Documental o representante do Conselho de Zonas Eleitoral, CONZE, por já haver garantia de participação de servidor de cartório, a assegurar a representação das zonas eleitorais na comissão. Feitas tais considerações, a presidência votou pela aprovação da resolução. Eu peço o voto dos senhores sobre a decisão da presidência. De acordo, senhor presidente. De acordo. Pois não. Feitas as considerações, resta aprovada a resolução. O quarto e último, trata-se de minuta de resolução que, norteada pelos princípios da eficiência do planejamento do controle da segurança da informação, institui a política de segurança aplicada aos provedores de serviços de tecnologia da informação e comunicação da Justiça Eleitoral de Pernambuco. A regulamentação atinge todos aqueles que mantêm dados ou são responsáveis por plataformas ou processos de TIC do Tribunal para garantir a proteção desses dados, plataformas e processos de forma adequada e segura pelos provedores. Feitas tais considerações, a presidência proferiu o voto pela aprovação da resolução.
Eu indago se estão de acordo. De acordo. De acordo, senhor presidente. Então, aprovada a resolução nos termos propostos. Vamos dar início agora aos julgamentos da pauta judicial. Chamo feito 3, porque nele haverá sustentação oral, tanto da recorrente como do eminente procurador regional eleitoral. Feito 3, na pauta, processo 19, dígito 69, ano 2019. 30ª Zona Eleitoral Gravatá, PE. É esse, né? Relatora desembargadora Karina Albuquerque Aragão de Amorim. Revisor desembargador Cândido José da Fonte Saraiva de Moraes. Recorrente José Marivan Barbosa de Mello. Advogada Amanda Ferreira da Silva. Eu peço que a parte que vai fazer a sustentação oral, né? Informe o nome, número de inscrição na OAB e a parte que representa. Bom dia, nobres julgadores. Amanda Ferreira da Silva, OAB 41934, e represento o recorrente, senhor Marivan. Com a palavra, doutor. Obrigada. A calúnia e a difamação no âmbito eleitoral, eles são crimes que possuem a mesma definição daqueles tipos previstos no Código Penal. A única diferença fica por conta da prática em propaganda eleitoral. Portanto, não há mistérios em caluniar, que é imputar fato definido como crime, e difamar, que é imputar fato ofensivo, mas não definido como crime. O grande diferencial é o ambiente da conduta ilícita, ou seja, exige-se que o crime seja cometido na propaganda eleitoral ou visando fins de propaganda, imputando a alguém fato definido como crime, sob pena de configurar o crime do artigo 138 do Código Penal. Logo, nobres julgadores, no processo em discussão, não temos uma ofensa dirigida com cunho propagandista ou em propaganda eleitoral. Podemos ter um ilícito penal qualificado no Código Penal e não um ilícito eleitoral, como quer demonstrar a denúncia do MP e acolhida procedente em sentença ora combatida. As acusações genéricas na refrega da disputa não implicam a presença do elemento subjetivo do tipo, e mesmo por isso merecem a atenção da justiça, e mesmo por isso merecem a atenção da justiça eleitoral, com consequência diversa, ou seja, garantir ao ofendido do direito de resposta às custas do tempo de propaganda do ofensor, caso as palavras dirigidas fossem realizadas nesse ambiente, o que não foi o caso. Ainda trazemos à discussão o princípio da reserva legal, o tipo penal ser interpretado restritivamente. Não pode o réu ser condenado às penas do crime em análise, nem mesmo através de uma interpretação analógica com outro dispositivo, já que a analogia in mala parte não é admitida em direito penal. Ainda cabia ao MP de Pernambuco demonstrar cabalmente qual fato imputado ao réu, à vítima, constitui a calúnia e qual constitui a difamação, o que não fez. Não restou demonstrado nos autos qual imputação criminosa o denunciante apontou à vítima. Desta forma, resta descaracterizado a calúnia, pois, para que esta se configure, é necessário que alguém impute fato criminoso a outrem. No que diz respeito à imputação de difamação, também não restou claro nos autos onde está sendo apontada a suposta má-fé, a má-fama, desculpa, em que o denunciado apontou ao autor. E reiteramos ainda, nobres julgadores, que, ademais, conforme depreende-se dos autos, a conduta do ora-réu não se deu em tom propagandista ou em discurso político, como quer entender o nobre representante do MP, e sim uma discussão calorosa entre amigos em um grupo fechado de aplicativo, o que é comum, e mais ainda quando trata-se de períodos políticos, visto que cada um tende a defender o lado que entende ser o mais benéfico para a sociedade. O crime em tela é comum, podendo o sujeito ativo ser qualquer pessoa, não se exigindo a qualidade de candidato, filiado ou representante,
de partido político. O sujeito passivo não precisa ser necessariamente o candidato, alguém filiado a um determinado partido ou afins, podendo ser qualquer pessoa a quem seja direcionado as falsas imputações criminosas. Necessário, entretanto, que a disseminação se dê em cunho propagandista ou em discurso político, o que não houve. Mas se a fala do agente, como já exposto acima, não tem cunho propagandista ou em discurso político, não há que se falar na ocorrência dos crimes. Nesse caso, ainda que fosse o caso, deveria haver a desclassificação para os tipos próprios previstos no Código Penal. Mensagem em grupo de WhatsApp não caracteriza propaganda eleitoral. O embasamento para a afirmativa de que a conversa em grupo de WhatsApp não caracteriza propaganda eleitoral extraímos do julgado, que é um recurso especial interposto contra um acórdão do TRE do Ceará, na RESP 13351 de Itabainha, relatora ministra Rosa Weber, julgado em 7/5/2019. No caso usado como parâmetro, discutir-se a existência ou não de propaganda eleitoral antecipada pela vinculação em um grupo restrito de WhatsApp. E a relatora, ministra Rosa Weber, deu provimento ao recurso, por entender que não comprovou caracterizada a propaganda eleitoral extemporânea, devendo prevalecer a liberdade de expressão e a opinião no Estado Democrático Brasileiro. Ou seja, a ministra entendeu no julgado que a conversa em grupo de WhatsApp não tem condão de propaganda eleitoral, até porque se tratou de uma situação restrita em um grupo privado, onde não se comprovou a viralização da informação. Contudo, ao trazermos a situação do réu através da sentença, ora questionada, podemos usar a decisão do TSE no julgado acima como base do argumento para a sua defesa, demonstrando que já havíamos questionado de que a conversa que ensejou o processo perante este tribunal foi baseada em uma conversa em um grupo fechado de aplicativo e não teve, por sua vez, cunho de propaganda, que, aliás, nobres julgadores, nem sequer observa-se nos autos prints com a quantidade de integrantes do referido grupo. Destacamos do julgado que o pedido de votos realizado pelo recorrente no ambiente restrito de aplicativo do WhatsApp não objetivou o público em geral, de modo a macular a igualdade de oportunidade entre candidatos, mas apenas integrantes daquele grupo, enquanto conversa circunscritas aos seus usuários, alcançada nesta medida pelo exercício legítimo da liberdade de expressão. Se o ora réu extrapolou os limites constitucionais da liberdade de expressão, tão somente isso não pode configurar cunho propagandista, ou menos ainda propaganda eleitoral, devendo o réu ser enquadrado tão somente nos ilícitos do Código Penal, em análise do caso concreto. Desta feita, apresentamos o recurso de apelação perante esse juízo com o objetivo de ter modificado a sentença ora combatida, pois o apelante deve ser absolvido dos crimes tipificados no Código Eleitoral por não terem ocorrido com cunho propagandista ou em propaganda eleitoral. Obrigada. Nós é que agradecemos, não é? E com a sustentação oral, não é? Passo agora a palavra ao doutor Adilson Paulo Prudente do Amaral Filho, Procurador Regional Eleitoral, pelo tempo regulamentar. Obrigado, Excelência. Muito bem, senhor presidente, senhores desembargadores, senhora desembargadora. Com relação a esse caso, ao ver do Ministério Público, como já constou do parecer, houve efetivamente crime eleitoral, né? O tipo penal, primeiro uma retificação, né? A sentença e a denúncia falam não em difamação, mas sim em injúria. Né, a denúncia pelo 324 e 326 do Código Eleitoral. Num primeiro momento tinha sido 325, constou da denúncia 325, mas isso foi retificado já na audiência preliminar. Então, na verdade, a gente está falando aqui de calúnia e injúria, né, não difamação. E ao ver do Ministério Público, aconteceu sim o crime eleitoral. Porque, embora não tenha sido na propaganda eleitoral, foi para fins de propaganda, né? Uma propaganda negativa, mas isso não há dúvida, quer dizer, dentro do ambiente de disputa eleitoral, o autor cometeu crime contra a vítima.
né? Lógico, a imputação do fato foi um tanto quanto genérica, mas o suficiente para você entender que estava imputando um fato criminoso e que também estava injuriando por dizer que ele apoia ou, enfim, pratica aí atos ilícitos, né? Mas, na verdade, o que acontece nesse caso é que, aparentemente, salvo engano do Ministério Público Federal, eleitoral, o crime está prescrito, né? Houve extinção da punibilidade pela prescrição. Porque os fatos são de 23 de agosto de 2016. A denúncia foi recebida em 19 de novembro de 2019 e a sentença foi publicada em 26 de julho de 2023. A condenação foi a 6 meses de detenção, o que implica num prazo prescricional de 3 anos, né? O artigo 109, inciso 6 do Código Penal, fala que prescreve em 3 anos se o máximo da pena for inferior a 1 ano. Então, tanto entre a data dos fatos e o recebimento da denúncia, quanto entre o recebimento da denúncia e a publicação da sentença, a gente tem mais de 3 anos, né? A denúncia foi recebida em agosto de 2016. E os fatos são de agosto de 2016, a denúncia foi recebida em novembro de 2019, já passa de 3 anos. E de 2019 a 2023, a gente tem 4 anos, né, que também supera o prazo prescricional. Então, salvo engano do Ministério Público, houve a prescrição aí da pretensão punitiva. Embora efetivamente exista o crime eleitoral e no mérito, a gente tem opinado pela manutenção da sentença, mas aparentemente tivemos a prescrição da pretensão punitiva. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado. Pois não, agradecemos também a contribuição de Vossa Excelência. Né? Passamos ao voto da relatora, desembargadora Karina Albuquerque Aragão de Amorim. Em seguida, vamos pedir o voto do eminente revisor, desembargador Cândido José da Fonte Saraiva de Moraes. Então, com a palavra, a eminente relatora. Obrigada, senhor presidente. Eminentes pares, em relação só tem uma observação em relação à prescrição. Eu gostaria de retirar o feito de pauta para poder analisar melhor essa questão, porque eu entendo que apenas um está prescrito, né? Que o de calúnia não estaria. Mas eu preferia retirar o feito de pauta para fazer uma análise mais acurada em relação a essa questão da prescrição, se Vossa Excelência permitir. Pois não, tá? Me dá se todos estão de acordo. De acordo, senhor presidente. Só De com acordo. uma sugestão, Pois até não. para aproveitar as tentações orais, ao invés de entrar pauta, pedir vista regimental, porque não precisaria depois, na sua decisão, renovar novamente a isso. Essa foi uma sugestão, a relatora, né? Então, Pois não. eu acolho a sugestão para pedir, fazer um pedido de vista regimental. Todos de acordo. De acordo. De acordo, senhor presidente. Defiro o pedido de vista regimental formulado pela eminente relatora. Feito adiado, Vossa Excelência tem ideia de quando vai Já apresentar o voto? na próxima pauta. Pronto. Até a próxima pauta de julgamentos. Excelência, desculpa, mas eu já poderia pedir inscrição para a próxima pauta? Foi feita a sustentação. Já foi feita, Certo. exatamente. Ah, obrigada. Já foi feita a sustentação. Prosseguindo, vamos ao processo número 1. Processo 602844, dígito 22, ano 2022. Relatora desembargadora, no sentido de negar provimento ao agravo interno, mantendo a decisão monocrática em todos os seus termos. Então, eu indago se todos estão de acordo. De acordo. Proclamo então o resultado, né? A unanimidade de votos, Segreste Tribunal Regional Eleitoral de Pernambuco proferiu o voto
no sentido de negar provimento ao agravo interno, mantendo a decisão monocrática em todos os seus termos, nos termos e nesses termos são o que são o voto do eminente relator. Prosseguindo, chamo feito, aliás, era para ter chamado feito dois, porque tem, mas já está julgado e eu acho que ninguém vai se opor, não é? O dois é o que tem o voto visto. Então, com vistas ao eminente desembargador, processo 60.0563, de 59, ano de 2020, Zona Eleitoral de Ilha de Itamaracá, né, relator desembargador Carlos Gil Rodrigues Filho, nos autos do recurso. Eu estou pulando já aqui, não, segundo, né? Vou fazer a leitura da resenha também, para que todos tenham conhecimento. O recorrente é Edmilson José Ramos Filho, advogados Virgínia Augusta Pimentel Rodrigues Castelar e outro. Recorridos Partido Social Democrático de Ilha de Itamaracá, PE Municipal, José Alexandre Soares de Araújo e outros. Do último julgamento tem a seguinte resenha. Advogados também da parte dos recorridos, André Felipe, Souto Braz e outros. A resenha diz o seguinte: em sessão de 2 de abril de 2024, o relator votou no sentido de dar provimento ao recurso para reformar a sentença de primeiro grau, reconhecendo a fraude à cota mínima de gênero prevista no artigo 10, parágrafo 3º da Lei 9.504 de 97, para, primeiro, reconhecer a prática de abuso de poder consubstanciada na fraude à norma constante no artigo 10, parágrafo 3º da Lei 9.504 de 1997. Segundo, revogar o deferimento e a homologação do demonstrativo de regularidade dos atos partidários, DRAP, relativo ao Partido Social Democrático, PSD, da Ilha de Itamaracá, tendo como consequência o indeferimento do registro da citada agremiação partidária para a eleição proporcional de 2020. Terceiro, declarar nulidade de todos os votos conferidos aos candidatos às eleições proporcionais pelo PSD, cassando os mandatos dos vereadores Manuel José da Silva, Manuel do Gás, Luiz Francisco de Assis Júnior, Zé Elias e seus respectivos suplentes. Quatro, determinar ao cartório eleitoral da 131ª Zona Eleitoral a retotalização dos votos, com recálculo do quociente eleitoral, considerando os votos válidos remanescentes, excluídos os que foram declarados nulos em razão da fraude à cota de gênero, nos termos do artigo 222 do Código Eleitoral e do artigo 216 da Resolução TSE 23.611 de 2019, e destacar os efeitos imediatos desta decisão na forma da súmula 14 deste Tribunal Regional Eleitoral de Pernambuco. Em seguida, pediu vista dos autos o desembargador Rodrigo Caô Beltrão, destacando que o processo será levado para julgamento na sessão subsequente, a realizar-se no dia 5 de abril de 2024. Vou com a palavra o eminente desembargador. Muito obrigado, presidente, senhoras e senhores. Meu voto está lançado em 5 laudas, mas eu vou poupar o tempo de todos, em benefício do tempo, sem prejuízo da cognição, para enfrentar as questões centrais aqui da discussão, que estão em linha com o entendimento do relator, já antecipando essa compreensão. Trata-se de recurso eleitoral interposto por Edmilson José Ramos Filho,
contra a sentença proferida pelo juiz da 131ª Zona Eleitoral de Itamaracá, que julgou improcedente o pedido formulado na presente ação de investigação judicial eleitoral, movido em desfavor do Partido Social Democrático e seus candidatos às eleições proporcionais naquele pleito eleitoral. O eminente relator, conforme já trazido pelo presidente, iniciou o julgamento e proferiu o voto no sentido de reconhecer a fraude à cota de gênero. Eu pedi vista para melhor analisar a questão, sobretudo em razão da realização de audiências de instrução, e ao fazê-lo, chego na mesma conclusão de Sua Excelência, o relator, desembargador Carlos Gil Rodrigues. As três candidatas, como se sabe, tiveram votação zerada, sem nenhuma movimentação de recursos, não apresentaram prestação de contas ou não comprovaram nenhum gasto de campanha, e também não houve nenhuma evidência de propaganda eleitoral realizada. E o que chama atenção em seus depoimentos judiciais é que as candidatas sequer conseguem justificar uma suposta desistência da campanha. Ao contrário, é nítido o total desinteresse nas próprias candidaturas, bem como o desconhecimento aos fatos ligados ao pleito 2020. Para melhor esclarecimento, tem-se que nenhuma sabia claramente o nome do presidente do partido ou qualquer integrante do PSD na ilha de Itamaracá. Não realizaram atos de propaganda eleitoral e ainda admitiram que nem mesmo em suas redes sociais, Instagram, realizaram postagens com conteúdo eleitoral, apesar de possuírem perfis ativos e de uso frequente. As próprias candidatas ainda declararam em audiência que não participaram de reuniões ou da própria convenção partidária, que não assinaram ata desse último evento, que não entregaram documentos para o registro da candidatura, que sequer se recordam de ter assinado o requerimento de registro de candidatura, que não lembram da foto de urna e que não realizou nenhum ato de campanha. Algumas delas sequer lembram o nome, o número pelo qual teriam sido candidatas. Nesse sentido, como bem pontuou a Procuradoria Regional Eleitoral, os recorridos não conseguiram juntar nenhum elemento probatório apto a demonstrar algum ato de campanha, como foto e participações de eventos políticos por parte dos candidatos, seja comprovação de produção de matéria de campanha, adesivos, etc., em seu nome. Nesse sentido, restam pelo menos sete elementos indiciários que, somados em conjunto com as especificações do caso concreto, fazem surgir a prova robusta de fraude quanto à caracterização das candidaturas fictícias. Ante o exposto, voto no sentido de dar provimento ao recurso para reformar a sentença do juiz eleitoral de Itamaracá, reconhecendo a fraude à cota de gênero. E, na linha do que decidiu o que votou o desembargador relator, revogar o deferimento do DRAP, com consequente indeferimento do registro, declarar a nulidade de todos os votos conferidos aos candidatos do PSD, caçando por consequência os mandatos dos vereadores Manuel José da Silva, Manuel do Gás, e Luiz Francisco de Assis Júnior, o Zé Elias, e seus respectivos suplentes. Determinar ao cartório da 131ª Zona Eleitoral a retotalização dos votos, com recálculo do quociente eleitoral, considerando os votos válidos remanescentes, excluídos os que foram declarados nulos. E finalmente, senhor presidente, eu ressalto que a decisão deste colegiado, caso se confirme pelo provimento do recurso, produzirá efeitos imediatos a partir da publicação do acordo na forma da súmula 14 deste Tribunal Regional Eleitoral. Senhor presidente, é como voto. Pois não, Vossa Excelência, então, acompanha o entendimento Acompanho integralmente o relator. do relator, né? Desse processo, eu vou pedir vista, destacando de logo, pela transparência do processo, que não será engavetado, será julgado. A demora é que é o meu retorno da viagem para Portugal. Viu? Então, não há essa pretensão ver sob minha presidência.
após o meu retorno, quando teremos a secretária, sessões? Teremos muitas, mas depois do dia 13, que é o retorno. Então, da mesma forma, tudo será esclarecido, se for o caso. Mas daqui da presidência não haverá engavetamento. Haverá julgamento. Está bem assim? Não estou reclamando de ninguém, viu? Então, chamo feito três e último, né? Ação quatro, é? Ou será o terceiro? Ah, já foi. Então, feito quatro. Na pauta. E falta proclamar o resultado, que é o adiamento, né? O adiamento do processo a pedido de vista da presidência. Feito 4, processo 600696, dígito 4, ano 2023. Relator, desembargador Carlos Gil Rodrigues Filho. Nos autos do requerimento de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais. Requerente Adriano Duarte, advogados Alexandre Duarte e outro. Como os senhores tiveram acesso aos autos, né, indago se estão de acordo com o voto do relator, que é pelo deferimento do requerimento de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais. De acordo, senhor Todos presidente. de acordo, né? Então, proclamo o resultado da unanimidade de votos. Segredo Tribunal Regional Eleitoral de Pernambuco proferiu o voto pelo deferimento do requerimento de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais nos termos do voto do relator. Não é isso? Senhores e senhoras, não havendo mais feitos em condições de julgamento, declaro encerrada